Chamando todos os guardiões. Estamos sob ataque. Não se preocupe, Ana. A gente tá aqui. Espero que estejam prontos pra briga, porque a situação tá crítica. O deus vermicular da colmeia Shol ressurgiu das profundezas de Marte e tá atacando Rasputin. Vão até a estação de energia que dão mais detalhes. Juntos a gente pode deter ele. A gente vai sobrecarregar o núcleo do Rasputin e absorver o excesso de energia com o dardo. De abrir os exaustores dos inibidores. Aí vocês atacam com força total. Atenção, inibidor da rede neural offline. Energia do núcleo aumentando. A oscilação constante resultará em falha crítica. Todos os funcionários devem iniciar os protocolos de segurança. Lembrem-se, ambiente de trabalho seguro é ambiente de trabalho feliz.
inibidor offline, a rede neural tá enlouquecendo. Vou tentar estabilizar. Defendam a área. De energia do núcleo próximo de sobrecarga crítica. Recomenda-se a evacuação de funcionários. De forjar uma nova Valquíria. A Valquíria seria bastante útil agora. Estabilizada. Mais ou menos. Mas a Valquíria tá pronta. Certo. Preciso que vocês lancem a Valquíria no núcleo e forcem uma fusão completa. Fusão completa do núcleo iniciada. Se estiver ouvindo esta mensagem, você está perto demais do núcleo. A Valquíria está sobrecarregada. Bom trabalho. Agora vem a parte difícil. Acabar com o Shaw.
Eu nunca vi algo tão poderoso. Cuidado. Sem você, Ana. Valeu pela ajuda. Agradeço ao Rasputin. O plano foi dele.